Para todos, sejam bem-vindos. Estamos mais uma vez aqui na TV Guaratuba com o programa Mulher Litoral. E hoje o tema vai ser autocuidado. E quem que não está pisando, vamos dizer assim, pisando na jaca, né? Está jacando esses dias na alimentação. Eu trouxe hoje uma nutricionista para falar sobre isso. Então, se você tem dúvidas a respeito do que comer, do que não comer, do que você pode trocar, substituir, essa é a hora, tá? Então faz já as tuas perguntas, já deixa aqui, aproveita já, vai compartilhando para chamar mais pessoas aqui, tá bom? Eu quero agradecer a presença aqui da Bruna. Bruna, seja bem-vinda, ela é nutricionista e ela vai dar aqui, ó, dicas imperdíveis para a gente. Bruna, seja bem-vinda. Muito obrigada, obrigada pelo convite de vocês novamente, é um prazer estar aqui de novo, poder compartilhar um pouco do que eu conheço. E estamos abertos às perguntas, quem tiver alguma dúvida também pode mandar que a gente vai estar falando. E é isso. Exatamente, vamos falar hoje sobre o quê? Sobre a alimentação, que eu acho que é onde a gente acaba errando sempre na primeira vez, né? Porque a gente acaba comendo por impulso, né? A gente leva pro emocional. É, na verdade, assim, falar sobre alimentação... A gente aborda vários assuntos, tanto fatores emocionais, quanto fatores culturais, quanto o que nos traz de lembrança quando a gente se alimenta. Então, são vários aspectos, ansiedade, tristeza, felicidade, tudo a gente puxa para o lado do alimento, né? E agora com esse momento de pandemia, mais ainda, porque é ficar em casa, é muita informação que tem disponível na internet, é muita coisa que a gente vê, então... A gente não sabe o que está certo, o que está errado. A gente vê que uma hora é para cortar carboidrato, uma hora não é, uma hora para fazer isso, uma hora para fazer aquilo e acaba se perdendo, né? E para falar sobre nutrição, se abrir ali a página do Google, Facebook, Instagram, sim, tem muita informação. Muita informação. Muitas dicas e tem que saber distinguir o que é certo e o que faz bem para a gente. Exato. E também assim, como tem muita informação, a gente acaba querendo... absorver a informação mais fácil, o que é mais fácil. Então, assim, essas dietas milagrosas. Aí perca 3, 4 quilos na semana, né? Perca 10, 12 quilos por mês. Né? O que é que acontece quando a gente segue essas dietas? Porque eu já tentei, eu não consegui. Normalmente, o que mais diz hoje em dia é sobre cortar o carboidrato. Então, o carboidrato em si, ele tem uma função, todos os nutrientes, né, tem uma função específica no nosso corpo. E os macronutrientes também. Carboidrato, proteína, gordura também tem suas funções. E se a gente corta o carboidrato, a gente corta o principal hormônio que vai ser liberado pra gente, que é o hormônio do prazer. Então, toda vez que a gente come um chocolate, come um arroz lá com seu estrogonofe, come uma panqueca... A gente libera, o nosso corpo libera a serotonina, uhum, que é o hormônio do prazer, que é aquela sensação de, nossa, que gostoso, nossa, faz dar aquela lembrança. E se a gente corta, a gente não produz isso, a gente não tem essa sensação. É aquele, meu Deus, tem que fazer dieta, mais um dia de dieta, meu Deus, acordei segunda-feira, vou ter que fazer dieta. E não é isso, né? A intenção de se alimentar não deve ser algo que seja tedioso para nós. Pelo contrário, tem que ser algo prazeroso. E é que nem no exercício físico. Já pelo cortar alguns exercícios físicos, a gente tem a liberação de dopamina, que também produz o mesmo efeito de prazer. A mesma da serotonina. A mesma da serotonina quando a gente, uhum, come carboidrato. Então, qual que é a dieta perfeita para cada um de nós? Não existe. É uma dieta equilibrada, que tenha um pouco de cada um. O que é o correto? É a gente saber selecionar cada componente, saber o que vai no teu prato, saber a quantidade. Não é que você tem que parar de comer uma pizza. Não, você pode comer uma pizza, mas a quantidade que você vai comer. Mas dá para substituir, né? Porque quando a gente fala em carboidrato, eu penso logo em pão e macarrão. É. Porque assim, são vários tipos de carboidrato e eu sei que existe o carboidrato bom e o carboidrato ruim. Uhum. Né? E como que a gente sabe? Qual que é o bom e qual que é o ruim? Os dois têm a mesma função, não existe o bom e o ruim. Existe o que a gente vai absorver mais rápido e existe o que a gente vai absorver lentamente. O mais rápido é o arroz branco, o macarrão, o pão, esses a gente vai absorver mais rápido. Então se a gente come demais de excesso, ele vai para aquelas nossas famosas pochetinhas, o que vai
nos ajudar a adquirir mais peso. O carboidrato que eles falam que é bom é o carboidrato complexo, que é o carboidrato que vai demorar para ser absorvido. Então, assim, eu como um arroz, eu vou produzir açúcar mais rápido para o meu sangue. Consequentemente, se eu não produzo uma atividade física, se eu não faço uma atividade física, eu vou engordar com mais facilidade. Se eu como um arroz integral, ou pode ser o mesmo arroz branco, só que com uma quantidade de salada, ou com grãos, ou com mais, que tenha mais fibra na tua alimentação, esse açúcar que está no arroz, ele vai demorar para chegar no teu sangue. Então você vai ter mais facilidade de poder queimar ele antes dele chegar no seu organismo. Então vai ser mais difícil você estocar ele e formar a pochetinha, por mais que você não faça atividade física. Mas o teu corpo vai estar ali em digestão e vai dar tempo de absorver todo esse carboidrato e fazer toda a digestão dele, sem que ele seja estocado. Já tem bastante gente aqui na live. Sejam todos bem-vindos. João Lauro, eu só como alface. Eu acho que não, viu? Pelo calinho, né? Não é só alface, não. Keila, essa Nutri é top. Adriana, um beijo pra você, viu? Ela falou assim, a Adriana falou, eliminei 10 quilos com a ajuda dessa Nutri. A Keila falou, eliminei 10 quilos. 10 quilos é bastante? 10 quilos é bastante. Qual é o ideal, assim, de perda de peso por mês? Porque deve ter um limite, né? Porque tem gente que perde muito rápido peso. Eu não sei como que funciona. Explica aí pra gente. Não existe o ideal, né? Cada metabolismo é um metabolismo diferente. Então, o que a gente perde de primeiro não é o peso em si. A gente vai eliminando o excesso de água. Então, a gente tem a maior retenção de líquido. Nos primeiros meses é o que a gente perde. Depois que a gente começa com o processo de perda de peso. Então varia de pessoa para pessoa, o esforço de cada um. Eu tô fazendo agora uma reeducação alimentar e tô aliando a educação alimentar com a atividade física. Essa pessoa tende a ter um resultado um pouco maior do que a pessoa que está só com a reeducação alimentar sem atividade física. Uhum. Ou a pessoa que faz atividade física, que extrapola na alimentação, não vai ter o mesmo resultado. Então varia para cada um, é muito individualizado, né? A gente não consegue ter o mesmo resultado para todas as pessoas. É verdade. Gente, vocês têm dúvida, coloquem aqui. Mesmo que a dúvida seja talvez uma dúvida simples, né? Mas às vezes é uma informação bem útil para aquela pessoa que não tem muitas vezes acesso, tá? E continuem compartilhando, tá? A Nicole mandou um beijo. Nicole quer um beijo da mamãe. Nicole, quem que é Nicole? Nicole é minha filha. Um beijo. Oi, Nicole, um beijo pra mim. Pra você também, um beijo meu pra você, tá? Esses filhos são os nossos primeiros fãs. Verdade. Mas tá bom, né? Porque se o filho é fã, é porque tá tudo bem, né? Tá no caminho certo. Tá. Agora deixa eu perguntar, o carboidrato, né? Porque o carboidrato eu acho que é a primeira... O que todo mundo fala, né? Uhum. Eu tenho que cortar carboidrato, eu não posso comer nada de pão. Porque tudo depende também de uma avaliação, como você falou, e do equilíbrio, né? Você fazer atividade física junto com a alimentação, que é o ideal. Né? Me diga uma coisa, o carboidrato, todo carboidrato, ele vai virar açúcar no nosso organismo? Todo carboidrato vira açúcar no nosso organismo. Ele tem a função de produzir energia pra gente. Uhum. Então, o principal componente que gera energia é o açúcar. Então, se você é tudo questão de quantidade e qualidade. A qualidade desse teu carboidrato e a quantidade que você vai comer. Você não precisa se privar de comer o arroz branco ou o pão branco, que... vai fazer o mesmo efeito, porque o pessoal pensa em calorias, né? Esse aqui tem 125... Que a gente associa, né? A caloria com o quilo. Mas não, o carboidrato branco e o pão branco, o pão integral, possuem a mesma quantidade de calorias. A única diferença é que o pão branco vai te liberar açúcar mais rápido e o pão integral, por ter fibra, vai liberar lentamente. E aí sacia mais também, isso, né? Tem maior saciedade, porque a fibra... A gente não consegue fazer a digestão da fibra. Ela passa intacta pelo nosso estômago, o sistema digestório inteiro, e é eliminada. Qual que é a função dela? Absorver água ou reter água. Daí existem as fibras específicas para isso. Fibra solúvel, interessante. E fibra insolúvel. Aí que tem as pessoas que são constipadas ou que tem um pouco mais de evacuação, a gente associa o tipo de fibra que vai dar.
essas fibras que vão ajudar a controlar a quantidade de açúcar que vai ser liberado. Ó, tem duas perguntas aqui e as duas perguntas falam aqui. A Keila falou, quero saber o que você me diz sobre o jejum intermitente. E a Ana também perguntou a mesma coisa, que também quero saber sobre esse assunto. Porque assim, tá, é meio que tá na moda, né, o jejum. Né, o jejum intermitente. E como que funciona? É adequado? Qualquer pessoa pode fazer? Então, o que que acontece com o jejum intermitente? Não é todo mundo que pode fazer. Tem alguns estudos específicos que dizem que pessoas com obesidade fazem o jejum intermitente, que é para auxiliar no, na perca de peso mais rápida. Mas indivíduos que são saudáveis não precisam fazer saudáveis, que eu digo que tem um excesso de peso e que não precisam de jejum intermitente para poder... precisa fazer para emagrecer. Mas o que que acontece? Quando a gente fica um longo período de tempo, que a gente pensa assim, né? Ah, eu comi agora na hora do almoço, vou comer só de noite, porque daí sabia tem um bom que eu fico, tempo. Eu fico com uma paranoia, assim, de ficar olhando pro relógio, e aí gera ansiedade em mim. Eu acabo comendo pela ansiedade de chegar no horário. Ai, meu Deus, vai chegar no horário, vai passar o horário, eu não vou ter o que comer. E assim, porque é tanta informação, porque muita gente fala assim, ai, come de 3 em 3 horas. Não, não precisa comer de 3 em 3 horas. E também cada nutricionista tem a sua veia ali, né? De eu vou nessa direção, ou naquela direção. Então, assim... É que a nutrição, ela é muito ampla, assim. São várias gamas da nutrição. E a nutrição não deixa de ser uma medicina, porque você tem que estar constantemente se atualizando. Se renovando, porque tudo, né, que agora é bom, daqui a pouco já tem um estudo que prova o contrário. Então, vai de cada nutricionista sair da sua zona de conforto e buscar informação do que o seu paciente precisa. Então, do que é o seu objetivo, né? Do que você acredita. Eu acredito que eu consigo atingir com meus pacientes resultados bons com a alimentação saudável, sem ter que restringir tanto. Tem alguns nutris que preferem restringir mais, mas aí é a linha de pensamento de cada um tem um objetivo com o seu trabalho. Eu acho que não precisa privar tantas pessoas. Eu já tentei o jejum intermitente, para mim me deixa muito ansiosa. O que acontece? Eu prefiro não fazer. Quando a gente faz um jejum, né? Tanto o jejum intermitente quanto a gente pensa em ficar muito tempo sem se alimentar. O nosso corpo, ele é uma máquina perfeita, ele pensa exatamente em tudo. Então, quando você fica muito tempo sem se alimentar, o teu corpo precisa de energia, ele precisa de fonte de nutrientes para poder estar funcionando. Porque você está sem se alimentar, mas você não está parada. Você continua trabalhando, você continua fazendo as funções de casa, funções de mãe, sim, gastando, funções de, né, trabalho. Então, o teu corpo precisa ter da onde tirar esse estoque de energia. E se você fica muito tempo sem comer, ele vai entender, a hora que ela comer, eu vou absorver tudo que ela está comendo, porque eu preciso ter um estoque depois para ter de onde tirar energia. É. Então, se ela comer tudo aquilo... Aí meu corpo pensa e eu penso, né? Meu Deus, meu corpo não pode consumir tudo que eu comer, ele tem que ir um pouco para fora, né? Aí fica uma briga, né, de Por ansiedade. Por isso que a gente come de 3 em 3 horas, porque daí a gente come a quantidade adequada e dá o tempo do corpo metabolizar tudo isso e não absorver. Porque daí ele entende que daqui 3 horas vai ter alimento de novo, vai ter fonte de novo, vai ter de onde tirar energia de novo. Então ele não vai precisar guardar. É como se ele não entrasse naquele processo de, ó, perigo, vou passar muito tempo sem comer, exatamente, então preciso guardar. Mas, não, é tá chegando, aí não, tá chegando, então tá bom, não precisa reter agora, isso, né? Isso que acontece com o jejum intermitente. Mas aí tem que saber escolher a alimentação certa, senão vira um efeito rebote, né? E exatamente, por isso que a gente faz o processo de reeducação alimentar, não faz aquelas dietas de restringir e depois voltar, porque daí a hora que você vou cortar todo o carboidrato para tentar emagrecer, a hora que eu voltar... O meu corpo vai absorver todo o carboidrato, porque ele vai entender, daqui a pouco ela vai cortar de novo, então eu preciso ter um estoque. Sim, a gente geralmente procura uma coisa que é fácil, e o pão é algo muito fácil. Poxa, tá ali, né? Qualquer pessoa pode comprar um pão. Exatamente. Sempre tem alguma coisinha de pão ali, então pão, a gente pensa logo no pão. Exatamente. E daí, com as pessoas obesas, o que que acontece? Quem tem muito excesso de peso, ele tem um estoque maior de gordura. Então, para quem quer fazer uma cirurgia, que precisa dessa redução mais rápida de peso, o jejum intermitente já se aplica, porque daí o estoque de energia é bem maior que essa pessoa tem.
Então, daí, nesse caso específico, a pessoa consegue fazer por um determinado tempo curto o jejum intermitente. Também não é longo. Tem que ser só por um período. Só por um período. Não pode ser uma coisa, ah, eu vou fazer pro resto da minha vida. Não. Não, né? A gente tem que fazer, tem que pausar, né? Exatamente. Então é só, é tipo um chacoalhão no organismo, né? O jejum intermitente. Pro paciente perder de peso. Obeso. Agora, paciente que é sobrepeso, que não precisa do jejum, que com a reeducação alimentar vai conseguir atingir o objetivo, não precisa fazer jejum intermitente. Aí não é aconselhado. Até porque... quando a gente vai tentar fazer alguma dieta, algum mais restrito, a gente não sabe. Você faz algum check-up na tua saúde pra você ver? Eu faço. Ah, antes de fazer... Mas eu não fazia. Não, eu não fazia. Eu não fazia. Eu ia tudo assim. Ah, fulano, Andresa, fulano emagreceu 10 quilos. Você precisa ver como, o que, que ela comeu. Me dá o telefone dela, me dá o número dela, eu vou ligar para ela. E eu ligava para a pessoa e dizia assim, me passa aí o que, que você está comendo, o que, que você deixou de comer. E eu tentava repetir. Mas aí eu fiz tudo errado, gente. Não façam isso. Vocês precisam, vocês querem perder peso? Vai num profissional. O profissional está aí para isso, ele estudou, continua estudando, né? Ele tem as fontes seguras para passar para você. E aí e também é um processo de conhecer, né? Porque se você tem um paciente que você acompanha por 6, 7, 8 meses, 1 ano, né? E quando ela chega, ganha peso, é facinho para perder, né? Porque você já conhece o perfil daquela pessoa, como que é a rotina, porque tudo isso também influi, né? E a pessoa por si só, a partir de um tempo com acompanhamento, porque assim, o acompanhamento mais sequencial são nos primeiros meses. Depois, quando a gente consegue atingir o objetivo da pessoa, ela consegue ir com as próprias pernas caminhando. É só manutenção, fazer, né? Só para fazer uma manutenção. Consegue fazer as suas escolhas, já sabe o que pode e o que não pode. Conscientemente sabe. Às vezes dá um deslize, não é proibido deixar de comer as coisas que gosta. É só a quantidade que vai comer. E depois a pessoa consegue fazer essas escolhas, consegue fazer essa associação do que ela pode e o que ela não pode. A quantidade que pode e o que não pode. Aí só vai tendo mesmo o cuidado de ir tirando as dúvidas, de repente, que surge. Ó, a Ana fez uma pergunta aqui, ó. Quais as principais trocas na alimentação para perca do peso? O que é que dá para substituir, né, Ana? Vamos substituir, Ana, para ver se depois aí dessa pandemia a gente consegue ir para a praia. O que mais procura é a substituição do carboidrato, né? Então, ó, vou trocar o pão. Pode trocar o pão pelo quê? Pode trocar o pão pela uma tapioca, pela uma crepioca, pelo pão integral. Ah, mas eu sou apaixonada pelo meu pão. Então não troca. Porque se você vai trocar, você vai querer compensar a tua vontade comendo mais do outro ou trocando por outro alimento. Então pode comer o teu pão. Tira um pouco do miolo, coloca uma salada, faz um omelete, coloca mais fibra no teu pão. Não precisa ser o pão integral, mas coloca uma salada ou coloca um omelete, coloca um tempero diferente, uma... Olha, tem inúmeras receitas que dá pra fazer e poder comer aquele pão que você gosta, sem gente, ter que cortar. Já vamos deixar marcado aqui, vamos fazer uma live aí só de coisas que a gente pode fazer. Que são saudáveis e que são rápidas. Sim. Né? Porque tem uns pães muito fáceis de fazer com farinha de arroz. Farinha de arroz é saudável, é mais farinha saudável. Farinha de arroz dá pra fazer também. Dá pra fazer. Farinha de arroz, tem farinha de quinoa pra comprar no mercado também que dá pra fazer. E tem, a gente encontra, é tudo muito acessível. Antigamente, há uns anos atrás, era difícil de encontrar. Era. Hoje em dia a gente encontra muita coisa. Além de mais difícil, mais caro, né, também. É. Agora encontra coisas mais acessíveis. Tem bastante casa de produto natural, tem. Que Guaratuba que é boa. E que tem bastante variedade também desses cereais. É. E a proteína, quando a gente come um carboidrato puro, e se a gente come um carboidrato com a proteína, tem diferença no nosso organismo? É essencial, no teu prato tem que ter. Tem que ter proteína. A carboidrato, a proteína, uma fonte de leguminosa e os hortifrutis. Mesmo se for no café da manhã? No café da manhã não é obrigatório. Então, você pode comer só no almoço e na janta. No café da manhã, se você quiser ter só um omelete, pode ser só um omelete. Mas se você não está acostumada a ter essa fonte animal, você não precisa ter. Desde que tenha no almoço e na janta, já está de bom tamanho. Sim, porque tem proteína também em alguns legumes, né? Isso. Ou não? Tem, né? Alguns vegetais têm fonte de proteína. No leite, em queijos, laticínios em geral também são fontes de proteína. É, também, ó.
legumes. É. Eu tô falando. Enfim, ó, tem uma pergunta aqui. Ó. O que eu deveria evitar comer à noite? À noite, carboidrato. Tem horário? Carboidrato. Assim, ó, depende do horário que a pessoa vai dormir. Por exemplo, eu durmo 11 horas da noite. Então tenta comer até as 9, 9, 9 e meia. Não deixa 3 horas antes de dormir. Não deixa pra comer muito perto da hora que você vai dormir, porque pesa o estômago, demora mais pra fazer a digestão, então daí não é aconselhável. O que que o carboidrato antes de dormir, não assim em quantidade exagerada, né? Você pode comer um pouquinho, mas você não precisa também evitar se você não quer. Então é só cuidar mesmo com a quantidade. Eu ouvi falar que o abacate à noite, se você tá com fome à noite, então come um abacate, que aí diz que o abacate ajuda a queimar a gordura, vamos dizer assim, a não engordar. O que que acontece com o abacate? Ele é uma gordura boa. Então ele vai ter quantidade de calorias também iguais às outras, vai ter saciedade porque ele também possui as suas fibras. E é o que vai produzir no teu organismo. Você pode comer abacate, mas você pode comer outras coisas também que você queira. O abacate, só pela questão dele ser uma fruta, ter a gordura boa e ter fibras. Por isso que falam, mas que ele vai auxiliar, emagrecer. Porque ele já é, ele é mais completo, o abacate. Agora que ele vai ajudar a emagrecer, só ele, pra você comer à noite, daí não, nada tem milagre. Não, mas se não eu substituir, mas eu posso substituir, tipo... Aí se eu comia uma fatia de pão antes de dormir, se eu comia uma fatia de abacate... Pode comer também. É um substituto, né? Pode ser um substituto. É um substituto bom. Uhum. Vamos ver aqui. Abacate com açúcar. Não, abacate com açúcar não, né? Com leite condensado. Com leite condensado pode? Não pode. Aí não, bebe o leite condensado. Deixa o abacate de lado e bebe o leite. Bruna linda. Não. Adri mandou. A Adri lá da... Oi, Adri, um beijo pra você. A Adriana perguntou aqui, ó. Como pode levar uma alimentação saudável na quarentena, já que estamos aqui em casa, comemos muito e mais ansiosos? Isso eu acho que não é uma pergunta, né? Eu acho que isso é um... Adriana, peraí, deixa eu ler de novo aqui. Como pode levar uma alimentação saudável na quarentena, já que estamos mais em casa, comemos e muito mais ansiosos? É, a ansiedade faz parte. Então, você procure uma nutricionista, Adriana, e uma psicóloga. Exatamente. Que aí vai te ajudar a controlar. Mas a gente precisa, né? Porque gera muita ansiedade. E a alimentação ruim deixa a gente mais ansiosa. Deixa, justamente pela falta de produção de hormônio. Isso, porque a gente acaba também dormindo mal. Exatamente. Eu percebo que quando eu como mal, eu durmo menos. Uhum. E quando eu durmo, eu acordo muito cansada. Uhum. Muito cansada. Aí dá um pouco de olheira, a pochetinha vem, né? A gente ganha presente a pochetinha. O que também, assim, quando a gente se alimenta, a gente vai falar, nossa, tô trocando toda uma rotina que eu tinha, as coisas que eu gostava, deixar de comer todo dia. Mas é tudo uma questão de hábito. É, né? E de consciência é também, hábito, né? É hábito que a gente mesmo põe pra nós. Porque nossos filhos não aprendem a comer sozinhos, né? Eles não pegam as coisas que são doces sozinhos. Alguém dá um estímulo. E isso vai ser um hábito para eles se a gente deixar que aquilo vire uma rotina. Aí vai ser difícil de tirar, que tenha todo dia. E com nós é a mesma coisa, porque aquilo já virou um hábito, já virou uma rotina pra gente. Comer uma gordurinha com uma carne, comer mais fritura, ou ter todo dia um doce, né? Tomar um refrigerante. É um hábito que a gente impõe para nós mesmos. Alguém vai lá e te obriga a falar, André, você tem que comer isso todo dia, toda hora. Minha mãe fazia isso comigo quando eu era criança. Ela dizia, se você não comer, você vai apanhar. E aí gerou um sabotador em mim. Que aí toda vez que eu penso em comida, eu lembro da minha mãe. E aí eu amo minha mãe, né? E aí eu como por amor. Mãinha, você viu o que você fez comigo? Agora eu tenho que lidar com a comida, porque gerou uma emoção em mim. Exatamente. Então, mães, o seguinte, o filho não quis comer tudo, não precisa obrigar. Não. O filho vai comer quando tiver com fome. A criança, eu tenho lá em casa uma pequena que você vê como é que é. Oferece o prato de comida, não quer, mas se chegar com um doce, devora aquilo com prazer imenso. Então, não tá com fome do prato de comida, você vai guardar a comida
E a hora que a criança sentir fome, ela vai ter o prato de comida para comer. Daí ela vai saber, eu posso comer quando eu tô com fome, só comida. E não posso fazer a troca da comida por um salgadinho ou por um doce. É, porque o salgadinho não é comida. Não, nem salgadinho, nem macarrão instantâneo. É, vamos dizer que é igual o que tá acontecendo com leite em pó, né? Um substituto. É, depende do leite em pó também, né? Que eles colocam. Tem o leite em pó, que é o instantâneo, que também... Não é bom, né? Ele não ajuda muito. Depende... Mas o leite em pó é saudável? Porque eu fico pensando assim, como assim o leite em pó, né? Como que conseguem transformar o leite em pó? Nem que se... ele não é a forma mais saudável. É muito processado, né? É muito processado. O que, que as pessoas deveriam ter o hábito de fazer? Ler rótulo. Que é no rótulo que a gente mais vê o que, que vai naquele produto. Se você for pegar a tabela de ingredientes, tudo que tem por primeiro naquela tabela é o que mais tem naquele produto. Então, eu peguei lá, tem primeira coisa, açúcar ou água. É o que mais vai ter em quantidade, em proporção, naquele teu produto, naquela embalagem, é o que mais vai ter. Então, sempre ler a lista de ingredientes é o mais importante. A pessoa sabendo pegar e lendo a lista de ingredientes, ela já vai começar a ter noção do que tem de bom naquilo e o que não tem. É, e também vem mascarado muitas vezes os nomes, vem. Né? Porque o açúcar também vem dizendo assim, malto, como malto que é? Maltodextrina. Maltodextrina, também é um tipo de açúcar, né? Isso, também tem outros tipos de adoçante. O adoçante, me fale do adoçante. Qual que é adoçante que é bom pra minha saúde? Que... Fale aí. Nenhum deles, pra ser verdade, porque o adoçante, ele só muda os nomes dos conservantes. Então, normalmente, o que é mais indicado, né? A pessoa que é diabética, tomar um tipo de adoçante. Aí, qual vai ser o melhor para ela, daí na hora da consulta, a avaliação que tiver, a gente vai ver qual que é o melhor. Mas não que você queira tirar o teu açúcar, você não tenha diabetes e queira trocar pelo adoçante. Não, você não deve trocar, você pode continuar tomando o açúcar normal. É a quantidade que você vai colocar. É, tem um comentário aqui do Emerson. É, abacate com açúcar. Era bom, vou testar com adoçante. Gente, é ruim, viu? Eu já testei com adoçante. Fica com gosto de remédio. E ele, o adoçante, horrível. Se você for reparar, ele do tanto de conservante que ele vai, ele fica com um ranço no céu da boca. Então ele gruda aquilo e fica uma coisa ruim, uma sensação ruim no céu da boca. Mas com um pedacinho de chocolate... Gente, não façam isso, eu tô brincando. Mas até que é uma boa ideia. Conselhos, né? Não se devem dar. Não, aí não repitam isso que eu tô falando, tá? Não repitam isso que eu tô falando. Por isso que eu trouxe a Bruna, porque ela que é a nutricionista. Por né? Isso tem que pegar mais dos nossos dedos. É, eu sou a que precisa da nutricionista. Olha, tem mais comentários aqui, vamos lá. Adorando as dicas, a Karina. O Sérgio falou, gostando muito das dicas, a educação alimentar. O João Lauro, 3 abacatinhos para dormir não faz mal. Falou o João Lauro, aquele que só come alface. Só o que come alface. Aí vai querer 3 abacates agora. Tá se entregando aqui. E a carne, como fica o churrasco? Ah, o Emerson tá falando que vai fazer um churrasco pra gente. É isso? É, ele falou que sim. Ah, se fizer, churrasco. Pode me chamar. Me fala do churrasco. O churrasco você pode comer? O que é que... É o ruim do churrasco, é aquela gordura em excesso. Ah, eu vou ter que deixar de comer toda a gordura? Você pode comer um pedacinho, assim, pequenininha, sabe? Porque a gordura do churrasco de faz mal, porque diz que gordura é bom. A gordura do churrasco, a gordura da carne faz mal, porque ela ajuda a aumentar o nosso triglicerídeo e colesterol. Aí, por isso que ela faz mal, porque daí em grande quantidade, ela vai se acumulando e vai condensando no nosso organismo. Aí vira a pochetinha. Exatamente. Também. E ela, a principal, a gordura que é aparente, ela vira depósito, ela armazena principalmente perto dos nossos órgãos. Então, ela não só vira perto da... vira a pochetinha, né? Mas também em volta do... aquela capa de gordura que a gente tira, ela fica como se fosse um revestimento de gordura dentro do nosso corpo, dentro do nosso organismo. Fica igual. E fica entre os nossos órgãos, né? Entre os nossos órgãos. Pessoal, vamos fazer um intervalinho e aí a gente vai responder mais as perguntas de vocês, tá? Continuem aqui, é rapidinho.
Voltamos! E aí eu tenho mais uma pergunta que surgiu aí no intervalo, a gente começou a conversar, que é sobre porte. Existe esse negócio assim, eu não emagreço porque eu tenho um porte grande, né? Eu sou magra porque eu tenho um porte pequeno. Isso é verdade? Existe isso? Osso maior, osso menor? O que existe é a estrutura, o nosso peso ósseo, né? O quanto que pesa o nosso osso. Porque quando a gente estuda a nutrição, nós aprendemos que existe um índice de corte que é o MC. Então, entre 22 e 25, a gente considera que é o MC desejável para uma pessoa ter. Até que ponto que é desejável? Porque se eu for fazer a tua avaliação, você tem lá quantos metros você tem? Eu tenho 1,70. 1,70? Se eu for olhar lá, o teu MC ideal seria 23. É, né? Nunca dá, sempre dá mais. Você emagrecer até o teu MC ficar 23, até que ponto que você ficaria saudável? Não sei. Não ficaria. Eu teria que... Porque eu só ia atingir um índice de corte, que pra gente é considerado saudável. Mas pra você, estruturamente, fisicamente e aparentemente, você não ficaria saudável. Então, por isso que varia de pessoa para pessoa. É, e tem também como você se enxerga. Tem gente que gosta de como se enxerga. Sim. Né? E por que então que vai emagrecer? Exatamente. É, basta cuidar da alimentação, trocar, substituir aquilo que é ruim pelo que é bom. E aí você vai manter esse equilíbrio, né? Exatamente. E assim, ó, a aparência, o você olhar para você e você dizer assim, eu não sou saudável porque eu não sou magra. Isso está muito errado. Porque assim, a gente tem uma avaliação que a gente tem que fazer, que ela deve ser completa, para ver a quantidade de gordura corporal que nós temos, a quantidade de peso ósseo, a quantidade de massa magra, água corporal, porque nós não somos só feitos de gordura, nós temos outros componentes também. Então a gente tem que avaliar que nível que está os outros componentes também, não só a nossa gordura, né? Então varia de pessoa para pessoa. É verdade. Então, por isso que a gente não tem muito que ficar bitolado nessa questão de padrão, né? Porque cada um tem uma maneira de se enxergar, tem um padrão, exatamente, né? Tem... Padrão é o que a sociedade impõe como padrão. Padrão que a pessoa coloca como beleza. Mas o padrão é o padrão que você mesmo acha que tá bom pra você. O que você se sente bem, não o que as outras pessoas acham que tá bom pra você. Porque quem vive a vida é você... Sim. Quem se sente bem é você. Você tem que estar feliz com você mesma. Você que tem que comer porque você gosta. Você tem que praticar uma atividade física porque você gosta. E não porque os outros querem te impor isso. Então, a gente tem que fazer algo para o nosso bem e para nós mesmos. Para nós nos sentirmos bem. Não porque é algo que a sociedade impõe para nós. Isso é uma coisa que, né, é um trabalho que tem que ser ainda de pouquinho em pouquinho. Porque... É uma questão de consciência, né? Do que você quer, do como você se enxerga. Mas, gente, não existe o feio. Né? Existe o belo. Deus, ele fez a gente perfeito. E é isso que a gente tem que enxergar. Né? Essas questões. Bruna, vamos ver aqui mais perguntas. Tem mais pergunta que eu acabei... O João Lauro disse que vai fazer filé de alface. Oi, Edivânia, compartilhadora, chegou aqui... Bem-vinda, Edivânia. Eu pensei que você não ia entrar hoje aqui na live. Estamos de olho. Tá, Bruna, o seguinte, vamos falar um pouco sobre o detox. Uhum. Como que é essa questão do detox? Eu sei também que você tem um programa de alimentação, que você, você faz os sucos detox. Uhum. Né? Qual a vantagem do detox? Então, quando eu, além de ser nutricionista, eu ainda trabalho com... Eu faço estágio de pós-graduação na Secretaria de Educação e sou orientadora educacional da Uninter, dos cursos de saúde. Então, além desses dois, eu ainda trabalho com a empresa Soulfit. E no início, antes de iniciar a parte da alimentação saudável, a gente estava trabalhando com os sucos, né? Os sucos detox, ele é uma linha que, na verdade, a sociedade impõe detox, né? Esses daqui, os suquinhos. Aqui, ó. Os sucos, ela trouxe aqui pra mostrar. Trouxe dois modelinhos. Esse daqui, no início, antes de ser a Soulfit, né? Nós tínhamos o nome só dos sucos, era o suco família. Que foi onde a Kayla iniciou com a gente, só com os sucos.
Então, ele não é que ele seja detox, né? Cada suco que a gente oferece no nosso cardápio, ele tem uma função específica no nosso organismo. Então, um tem uma fonte maior de ferro, outro tem uma fonte maior de cálcio, um tem componentes que vão ajudar teu metabolismo a acelerar mais rápido, fazer a digestão mais rápido, auxiliar no processo de emagrecimento. Mas o que é a palavra detox? O que é que é? Quando você pensa em detox, quando o que você eu pensa? Penso em detox, eu penso assim, uma limpeza, uma varredura, né? Tirar aquilo que é ruim, tirar o que eu não estou conseguindo sozinha, né? É uma faxina, tipo um detergente. Então, vou te contar que não existe suco não. Detox. Ai, queria porque mergulhar suco... nesse suco detox. Porque o suco sozinho, ele não consegue fazer uma desintoxicação do teu organismo. Que a desintoxicação, ela é desde a alimentação até o consumo do suco que vai auxiliar. Porque o intoxicar o nosso organismo é com alimentos dos ultraprocessados, dos processados, é com até produtos que o feijão, quando a gente deixa, se a gente não deixa ele de molho, ele possui toxinas que é para o nosso organismo não faz bem. Então aquilo se acumula. Então explique, depois você vai explicar esse negócio do feijão. Vou explicar sim. A gente tem tema para uma semana. A gente vai ficar uma semana ao vivo aqui falando sobre alimentação. É bastante coisa, é complexo. É, porque o feijão a gente faz todo dia, eu não coloco de molho, mas enfim, vamos falar sobre detox. Então, aí o que, que o nosso suco ele auxilia? Então cada suco tem a sua função específica. Não que ele seja detox, mas ele vai auxiliar o teu organismo com nutrientes específicos de cada sabor. Então, cada sabor tem um nutriente que tem ou antioxidantes, ou que tem, vai acelerar teu metabolismo, ou que possui vitaminas do complexo B. Cada um tem uma função específica, que daí vai auxiliar no processo de emagrecimento por isso, e tirar as toxinas do corpo. E por isso que é importante a gente ir para um nutricionista. Porque vai fazer a avaliação, porque às vezes eu estou precisando de... Ai, primeiro a gente... É um exemplo, tá, que eu tô dando, não tô dizendo que é assim, mas você vai me falar se é assim ou não. Porque às vezes a gente precisa primeiro, o que é que você come? Eu como muito churrasco, então vamos fazer uma limpeza no fígado. E aí tem, é um detox diferente específico para isso, né? Na verdade, não tanto, porque assim, a gente não deve cortar 100% as coisas que a gente gosta. Que nem eu falar pra uma criança que come chocolate todo dia, falar que ela não vai mais comer chocolate todo dia. É um processo gradativo. Então eu vou aos poucos, tirando algumas coisas de você que você costuma comer todo dia e incluindo as que eu quero que façam parte da sua rotina. É um de degrauzinho, né? Mas eu não vou excluir 100%, falar assim, a partir da manhã você não vai mais fazer isso, isso, isso. É um processo lento. Então o suco ele auxilia nisso, na reposição hormonal, na reposição de vitaminas, minerais, auxilia no processo de emagrecimento porque ele tem alguns sucos que tem acelerador do metabolismo, que faz o teu metabolismo acelerar mais rápido. Você podia deixar uma dica, né, desse suco de acelerador de metabolismo? Posso, são os famosos suco verde, que tem todos os sucos que tem vitamina C, que tem os antioxidantes, é suco de limão, suco que tem gengibre, couve, laranja, abacaxi. Todos esses sucos, eles auxiliam para que o nosso organismo trabalhe mais rápido. Então, ele ajuda bastante. Tá, então o suco verde é uma dica. Então, não tem o que tomar, não faça suco de artificial. Não, suco artificial não. Aqui tem uma pergunta que a Thaís perguntou, ó. Vamos aqui já responder, já linka tudo aqui, ó. Sobre o suco, qual a diferença quando se é feito com a polpa da fruta ou quando é feito com a própria fruta? Verdura, enfim. Então, qual a diferença? Polpa de fruta ou a própria fruta? Com a polpa da fruta, ele tá mais concentrado. Então, o que acontece? Eu não tô fazendo com o produto já natural. Então, ele já passou por um processo de processamento para virar aquela polpa. Se eu pego a fruta, que é o caso do que acontece com os nossos sucos, eu vou lá, a pessoa faz encomenda dos sucos que quer, eu vou lá na verdureira com a minha fornecedora, ela me dá as folhas de couve, ela me dá o limão, ela me dá a laranja, e eu vou lá, faço o processo de higienização e preparo os sucos.
você não vai ter nenhuma perda nutricional desse teu suco. Entendi. Porque então... você vai ter todas as propriedades nutricionais dentro do teu suco, porque você não pode coar. Ele vem inteiro com as fibras, com as vitaminas, com minerais. Ele tem uma data de validade por ele ser natural, então ele não vai durar 5, 6, 7 dias, que é um que uma polpa ou um suco artificial dura. Então a polpa perde nutrientes. Perde nutrientes. Mas não é tão ruim quanto o suco quanto artificial. É, artificial, isso. Mas é melhor fazer com a fruta fresca. É melhor fazer com a fruta fresca. E daí, quando a gente fez, ó, começou com os sucos, então, ele era suco família. Então, era uma proposta de pegar cada pessoa da nossa família, colocar o nome do suco e pôr uma característica específica, né? Tipo assim, ah, a pessoa gosta mais de uma cenoura. E elencando com o que combina, né, com o nutriente, para ajudar a absorver. Que não adianta só eu fazer, ficar gostoso, mas não absorver nada. Então, esses dois que eu trouxe aqui, eles... Um é esse verdinho aqui, ele é o suco Roberto, que é era o nome do meu avô. E ele é de abacaxi, couve e gengibre. Então, ele é um super acelerador de metabolismo. Aí, ó. Esse daqui é o suco Drica. Esse daqui, ele tem cenoura e laranja. Ele também tem fonte de vitamina C, não faz o mesmo efeito que esse daqui... Porém, ele também auxilia no processo de acelerar o metabolismo. Esse verde tem mais fibra. Esse verde aqui tem mais fibra. Todos que vão folhas, couve, agrião, tem uns que vai espinafre, eles tendem a ter um pouco mais de fibra e ferro no suco. Tá, então, vamos falar um pouquinho sobre o feijão? Vamos. Então, como assim deixar o feijão de molho? Explica aí pra gente, como que é o processo... O errado, fala primeiro do errado, depois fala do que a gente deve fazer. O errado é a gente pegar o feijão e já colocar para cozinhar, né? Porque ele possui essas toxinas que vai ser liberado no caldo do feijão e a gente vai consumi-las. Então, qual que é o correto de fazer? É o remolho. Deixar pelo menos 3 horas de molho o feijão, se puder mais pode deixar, se não, não. Mas deixar pelo menos umas 3 horas o feijão de molho, para que sejam essas toxinas liberadas naquela água de remolho. E daí, na hora que você for cozinhar, você troca aquela água, lava ele, troca a água e põe em ferver. Que ele precisa reduz... colocar na água quente, na água morna, para deixar de molho? Não, não precisa. Na água natural mesmo. Na água natural. Ela solta uma espuminha, né? Aquela espuminha que faz mal, isso, é isso? Aquela espuminha que faz mal. O feijão preto faz isso, o feijão branco, o feijão frajadinho faz isso, o grão de bico produz, mas não tanta quantidade, produz em menos quantidade. Mas principalmente o grupo dos feijões, eles produzem mais toxinas. É isso que dá gases na gente, será? É o que estufa, o que dá gases, é aquele desconforto abdominal, que dá essa toxina que o feijão produz. Então com isso a gente consegue reduzir também. Ah, então tá. Então, uma dica para as mulheres, né? Também. Né? Para não passarem tanto mal com os maridos, né? Que eles comem bastante feijão, né? Olha. É uma dica, gente. Sou mulher casada. Imagine, casada há 21 anos, né? Imagine. Quanto mal que eu já passei. Não, mas meu marido não faz isso, porque eu boto meu feijão de molho. Não, mentira. Ó, tá, o feijão e... O arroz precisa ser lavado? O arroz não. Não tem isso, né? O arroz isso, não, né? Precisa lavar ele, nem trocar água, nada. Se quiser deixar ele de molho, você pode deixar. Mas pela questão de absorver a água e cozinhar mais rápido. Mas não precisa trocar a água do arroz. O arroz integral é mais saudável? O arroz integral ele é mais saudável pelo fato de ter as fibras. Mas não ele não ele... ajuda a emagrecer? Ele ajuda a emagrecer por causa das fibras. Pela quantidade de fibra que tem, que vai demorar mais... o açúcar ir para o teu organismo, nessa questão. Agora, em quantidade de calorias também, não adianta você querer trocar o arroz branco pelo arroz integral e comer um prato de arroz integral, que daí também não vai ajudar. É, por isso que eu parei de comer arroz, porque eu gostava muito de arroz, agora eu parei, eu cortei um pouco o arroz e aí faço mais essa alimentação balanceada. Agora, na pandemia, ficou mais difícil para mim, minha rotina mudou muito. O filho não vai para a escola, o filho faz escola, faz aula em casa, atendimento online. Antigamente eu saía e agora mudou completamente a rotina. E aí eu fico nervosa e eu corro para a cozinha. Eu acabei engordando um pouquinho, mas a Fit Wave vai abrir, né? Agora dia quando? Dia 14, né? Eu vou estar lá, de volta na Fit Wave. Que bom que vai abrir, aí eu perco rapidinho, porque aí eu associo, né? E aí tu faz, vamos falar um pouquinho das tuas marmitas, né? Que tu faz umas marmitas. Faço também. Né? Que são bem funcionais.
E aí, deixa eu pegar aqui. Eu trouxe aqui. Só me mostra. A gente botou aqui pra ficar mais fácil de pegar aqui, ó. Isso. Tá quentinha ainda, ela fez agora. Olha o potinho de salada. Aí aqui é a saladinha, ó. Então essa aqui a gente trouxe só pra fazer a... Isso você também, também você vende, esse, né? Esse aqui também vendo. Agora, depois que eu comecei com os sucos, aí veio a ideia da marmita também. Porque a gente tem muita informação sobre alimentação, né? Sobre o que é saudável, o que não é saudável, o que deve fazer, o que não deve fazer. Então, a minha ideia, isso já era um sonho já de faculdade, a minha proposta de fazer a alimentação mais saudável e de fácil acesso, que seja além de fácil acesso, acessível também. Uhum. Porque muito além da gente comer e sentir prazer em comer, a gente tem o visual. Então, a gente já começa a comer com os olhos. Com os olhos, né? Você olha aquele prato bonito, colorido, enche os olhos, né? Aquela vontade, você já vai com aquela vontade de comer. Então, a minha proposta era trazer a apresentação nas marmitas, né? Ter uma apresentação bonita, ter uma variedade e ter um cardápio balanceado. Então, toda quarta-feira eu libero o cardápio para as minhas clientes. Elas podem fazer pedido até sábado. A gente trabalha com combos, então ela pode pegar combo de segunda a sexta ou de segunda a sábado, de 5 ou 6 marmitas. E daí... congelar essas marmitas. Então, você pediu lá até sábado as tuas marmitas, você pega elas e congela elas. Congela para a semana inteirinha que elas vão continuar com a mesma quantidade nutricional do que antes. Elas já então, são... É, porque tem coisas que a gente não pode congelar, mas como a gente não sabe, a gente acaba congelando e estragando, isso, né? Mas aí, no caso, elas já são preparadas para... Já são preparadas para congelamento. E isso. Quanto tempo a gente pode deixar guardado? De 5 a 6 dias pode deixar no congelador, nas marmitinhas. Essas daqui, né? E a mesma embalagem que você recebe ela para congelar, você pode colocar ela no micro-ondas. Então, a gente sabe que o plástico, em contato com o calor, ele produz o bisfenol, que é uma toxina que, em longo prazo, faz muito mal para o nosso organismo. Então, essas embalagens são próprias para esquentar. Elas não produzem nenhum tipo de toxina. E a gente pode esquentar no micro-ondas, em banho-maria, como isso, que é? Isso, pode esquentar em banho-maria ou no micro-ondas. Qual é o mais indicado? O micro-ondas. Micro-ondas? O micro-ondas, aham. Tá. Aí o que ela vem, né? Então ela vem a marmitinha assim pra vocês, aí vem com a nossa logo, vem data de validade, a data de fabricação certinho. Aqui eu sempre procuro colocar, vou abrir aqui pra vocês, que essa eu trouxe só pra mostrar mesmo. Ai, que linda! Nós fizemos essa daqui, ela é uma panqueca de aveia, com uma porção de carne moída. A carne moída, quando ela é feita totalmente sem adição de gordura, então ela é totalmente refogada em tomate, tem as nossas especiarias, os temperos que a gente usa natural. Tudo fresquinho, tudo, né? Tudo fresquinho, tudo comprado, já feito para preparação da semana mesmo. Uhum. O arroz integral e o feijão. E daí, uma marmitinha é para essa preparação, né? Então, se não tem arroz integral, ele vem um purê de batata salsa, um escondidinho de mandioca, um escondidinho de batata doce. Ele sempre vai ter uma leguminosa, um carboidrato e a proteína na marmita. Ah, eu fiquei com fome. Dependente da preparação, né? O modo que for preparado. E junto, vem um potinho de salada. Então, o potinho de salada... Agora que tá frio, ele pode ficar refrigerado. Depois, no calor, ele não mantém congelado, né? A gente perde um pouco da estrutura, a aparência dele propriamente dita. Então, a gente deve fazer essa entrega em 2 etapas quando tá muito quente. Ah, entendi. Então, o potinho de salada também vem com data de validade. Eu não sei se dá pra ver. E ele vem assim, ó. Vem 3 porções com 3 tipos de salada. Ele vem um grão, então aqui tem um grão de bico, um mix de cenoura e pepino. Daí em cima ele vem granulado, aqui nós temos quinoa mista e gergelim. Ai, gente, e é lindo, né? Dá pra fazer altos stories lá no... Quando a gente... Inclusive, semana que vem, você vai receber um kit de marmitinhas lá. Você pronto. Olha que delícia, eu vou fazer stories todos os dias. Vão acompanhar o meu agradecimento, gente, me sigam, tá? Me sigam pra acompanhar as dicas, minha atividade física, porque eu vou voltar pra academia, olhe. E aí vou ter uma alimentação balanceada, acompanhada pela Nutri. Ó, que chique, viu? Agora não emagreça, né?
Não entra em forma. Ai, eu agradeço. Fiquei então, feliz, super feliz. Então, esse é o kit que chega para a pessoa. Então, chega 5 ou 6 marmitinhas dessa daqui, 5 ou 6 potinhos da salada. E daí a pessoa pode escolher o combo com suco também. Tem paciente que pega um combo mensal. O combo mensal, ele inclui a marmita semanalmente, os sucos e acompanhamento nutricional. Então, além de pegar as marmitinhas saudáveis, ter a salada, ter o suco, tem acompanhamento 24 horas comigo. Faz nossa, uma consulta de avaliação. Eu tenho uma balança de bioimpedância, então eu consigo avaliar a quantidade de gordura corporal, quantidade de massa magra, água, peso ósseo. Consigo fazer uma avaliação completa e ir acompanhando o processo de emagrecimento, quais são a evolução dos níveis, tudo bem certinho. É bem interessante, bem né? Legal. E aí você oferece um serviço que é, às vezes, difícil de encontrar. É. Né? Porque além de você falar do que deve comer, você prepara a comida pra gente. Olha que beleza. Só falta levar a mesa pra casa com a toalha, com o garfinho na mão, né? E o bom é que só ele falta faz colocar excesso, na boca, né? Porque se você não vai comer na tua casa, você pode levar para o teu serviço. Sim, você pode, pode levar congelado. É, sim, bem prático. Tem uma pergunta aqui sobre gestação. Né? Deixa eu achar aqui a pergunta. É da Thaís, né? Qual é a... Qual é a importância de uma boa alimentação na gestação? A alimentação na gestação é porque praticamente tudo que você vai comer, a maior parte vai para o seu bebê. Então, seu bebê, para se desenvolver, para crescer, para ter tudo que precisa, todo o aporte, né, vem de você. Então, a principal fonte de alimentação dele somos nós. Então, é por isso que é tão importante a gente ter uma alimentação que seja de qualidade, variada e que tenha bons e variados nutrientes. Para o bebê poder se desenvolver melhor. Ah, então, gente, e esse negócio de comer por 2? Eu usava isso na primeira gravidez, agora eu não uso mais tanto. Assim. É, né, porque a gente tá, é um emocional, né, fica muito latente, assim, fica muito... O que acontece? Por nós estarmos comendo e a maior fonte de energia está indo para o bebê, parece que a gente nunca está saciada, né, então parece que aumenta a fome. Mas não, né, não tem essa de comer por 2, está comendo para você, para o teu bebê, mas tem que ser quantidade balanceada daí para a gestação. Você não vai comer o que você comia quando era só para você, você vai comer agora para período de gestação. E tudo acompanhado, né, porque tudo acompanhado. Eu fiz tanta bobagem na minha gestação e eu tive 3 gestações. Por isso que o corpo da gente é uma máquina, né? Porque aguenta muita coisa. Não, porque a gente consome muito errado. Porque a gente aprendeu errado. Uhum. Imagine, a minha mãe, ela não oferecia salada pra gente. Não era costume dela. Então, eu tive muita dificuldade de aprender a comer salada. Agora, na gestação, eu comia por 2. Literalmente, assim. Uhum. Só que a neném saiu e ficou 2. Ficou 2? Ficou. Porque eu engordei muito. Eu chegava a engordar assim... 20 quilos, 22 quilos na gestação. Uhum. E você tá com quantos meses? Eu tô para completar 5 meses. 5 meses? 5 meses. Mas é bem diferente uma gestação da outra. Porque da Nicole eu ganhei muito peso. Eu ganhei, nossa, também tem fator emocional, aconteceu muita coisa, então ganhei muito mais peso do que eu esperava. Que além do fato de estar grávida, o fato emocional mexia muito também. Agora... Tá assim, tô ganhando peso, mas já dentro do que é recomendado pra gestação. E aí fica mais tranquilo. É, e aí você tá mais consciente, fica muito mais fácil, uhum. né? E aí tem acesso ao que é bom, sim. né? É, porque eu faço pras pessoas e acabo que fazendo um pouco a mais pra gente poder estar comendo junto, né? Nossa, que beleza isso, né? Levar a alimentação saudável pras pessoas e em casa também. Em casa porque também. Esse negócio de fazer... Gente, e às vezes é difícil encontrar marmita fit. É. Né? E pela nutricionista, feita pela nutricionista, é diferente, Na né? verdade, assim, tem bastante marmita fit, só que daí a gente não sabe como que é feito. É. Né? Tem mercado que você preza pelo... Só que daí, assim, é diferente, porque eu calculo o cardápio que eu vou fazer, eu faço o cálculo para atingir 2.200 calorias por dia, eu vejo qual que é a preparação, combinação, que não vá gordura, que vá assado. Então, eu faço um quibe, mas eu faço o quibe assado, faço frango chapeado, frango parmegiana, mas
é tudo sem gordura. É, então é um pouco gente, diferente. Uma maravilha. Vou botar a Bruna na sacolinha e levar para casa. Ó, tem uma pergunta aqui. A Adriana falou, Bruna, manda garfinho descartável. A Bruna manda garfinho para quem não está em casa. Uhum. Ah, ela pensa em tudo, a Bruna, né? É, manda até garfinho e faquinha. Uma coisa bem legal que a gente está introduzindo agora é que como eu tenho algumas clientes que são combo mensal, que pegam, por mais que não seja combo mensal, mas tem as que pegam toda semana, tá chegando sacolinhas retornáveis. Então, próprio com a logo da Soulfit. Então, você vai receber a tua sacolinha em casa, vai ficar com ela e depois, quando eu for levar o outro, como eu levo com outra sacolinha e pego aqui a tua retornável de novo. Então, ai, ela que pode legal. Ser reutilizável. É a embalagem reutilizável isso. Que você faz. Legal. Exatamente. Isso. E daí, assim, você pode receber a tua embalagem lá na sacolinha e se você quiser utilizar a sacolinha durante a semana inteira para ir no mercado, para ir fazer compra, você pode estar utilizando ela também. Nossa, que beleza isso. Bem funcional, né? Porque aí você pensa até no meio ambiente. Eu amei isso. Amei isso. Bem legal, gostei mesmo. Qual alimento saudável pode substituir o doce? O doce. O doce que você fala é o doce de leite, né? É. É o doce de banana. Qual doce que é? É o doce de pêssego com creme de leite. Né? Eu acho assim. Você conhece o dono da pergunta? Não, não sei. Eu tô me imaginando, né? É a trufa de chocolate. Eu acho assim que a gente não deve substituir o doce. Porque o doce, ele nos proporciona tanto prazer. Então, se você tá com vontade de comer um chocolate, eu acho que você tem que ter o livre espontaneidade de ir lá e comer o seu chocolate. É que nem eu falei lá no início. Tudo depende da quantidade e do equilíbrio da tua alimentação. Você leva uma alimentação equilibrada. Se você faz as coisas certinho, nada vai te proibir de você comer um chocolate. Você não vai comer uma barra inteira ou um pote inteiro de pêssego com caldo. Você pode fazer o seu potinho e comer, porque a alimentação ela nos traz lembranças. Traz lembranças emocionais, culturais. Então você não tem que se privar de fazer o que você gosta. Você pode fazer, só a quantidade que você vai comer que você tem que cuidar. É, e também assim, quando é proibido, tipo assim, não come, você não vai comer. Eu imagino assim, ó. Andresa não vai comer chocolate. Eu já me vejo comendo um chocolate. E aí a vontade que eu tenho é, preciso comer um chocolate. Uhum. Né? Preciso comer um chocolate. Então, aquilo que é proibido, dá vontade de fazer. Dá. Uhum. Então, se eu acabo me proibindo, não, essa semana eu vou cortar completamente o açúcar. Uhum. Aí eu tô me enganando, você né? Você tá se auto-boicotando. Porque você não tá... É que nem eu falo assim pra muitas pacientes. Eu falo, quando tá fazendo um processo de reeducação, vem e a gente conversa, como é que foi, o que se adaptou, o que você quer melhorar. Ah, você pede a marmitinha, ah, Bruna, eu não gosto disso. Dá pra trocar? Pode trocar. Você fala, ah, não consegui comer todo dia, ou não consegui seguir o restante do dia, comi tua marmitinha na hora do almoço, mas à noite extrapolei. Você não vai se privar de me falar isso, que você não conseguiu. Porque você não vai estar atingindo a mim, ou você não vai estar prejudicando a mim. Você vai estar prejudicando a você mesma. Que né, você está se auto-boicotando. Então é uma coisa que eu tenho que te ajudar, mas você precisa se ajudar também. Então não adianta eu falar para você que você está proibido de comer isso, ou você para de fazer isso, que você, eu sei que você não vai parar. Porque é se fosse eu não iria parar. Alguém fala assim. É porque é muito difícil, eu até choro quando penso no chocolate. Brincadeira, gente, não choro não. Né? Mas assim, eu gosto do chocolate, me faz bem. Eu pego até aquele chocolate 80%, né, que é um chocolate muito forte. Tem gente que não consegue, eu consigo. Uhum. Eu boto até no cafezinho, assim, pra... Ai, eu acho uma delícia. Aí eu uso o leite de coco, óleo de coco. Óleo de coco, boto um pouquinho, assim, de óleo de coco. Ai, é uma delícia. Eu gosto. Então, assim, então, eu gosto do chocolate. São várias opções de chocolate que tem, né? Tem o chocolate ao leite, mas você pode ir aos poucos. Então, eu não vou falar pra você assim, ó, larga o teu chocolate ao leite e começa a comer o chocolate 80%. Você não vai conseguir a mudança, o paladar é muito diferente de um para o outro. É. É um processo gradativo, então você vai no 25, vai no 50. E também que não é fácil, né? Se a gente está acostumado a ingerir bastante açúcar, tá? Então é outra pergunta que eu vou fazer agora. O que é que acontece com o meu organismo se eu decido eliminar o açúcar? Uhum. Quais são os sintomas que eu vou sentir assim durante a semana?
você vai ter a fadiga de querer comer o açúcar, né? Teu corpo, teu consciente, ele começa a dar mais sede, aquela coisa de que eu preciso. Boca seca. É, que eu preciso. Você começa a sentir o gosto do açúcar pela falta que ele faz. Por isso que a gente não corta totalmente. Dá dor de cabeça também, né? Dá. Porque não é... Todos os alimentos, se você for olhar, eles produzem, de certa forma, o açúcar. A fruta, ela não produz o açúcar diretamente, mas ela produz a sacarose. A frutose. Então, é um tipo de açúcar que vai produzir no teu corpo. Então, ele vai dar a mesma sensação, só que a qualidade desse açúcar é diferente. Da frutose, é muito diferente de pegar um açúcar e ir lá adoçar o teu café, o teu chá. É diferente. Então, você não vai conseguir cortar totalmente, né? Dá para substituir. Por exemplo, tem o açúcar, quanto mais branco, mais processado ele é, não é mais isso? Mais refinado ele é. Uhum. Mais refinado, né? Isso. Então, tudo que é mais processado é menos saudável. Isso. Tudo que é mais natural é mais saudável. Uhum. Né? Então, por exemplo, o suco que a gente falou, é melhor fazer um suco da fruta do que fazer um suco com polpa. Isso. Né? Uhum. Então, menos processado. É, tudo que é embalado, de certa forma, e é mais barato, né? É. Tudo que é mais processado hoje em dia tá mais barato. Isso. Você vai pegar um pão que você compra fatiado. Quanto tempo aquele pão aguenta no teu armário? Ah, aguenta bastante. Se você for fazer na tua casa um pão de fermentação natural, claro que muita gente não tem muito tempo, mas se você for pra pegar pra fazer, e você Olha, se não comerem, com 2-3 dias já embolora, já fica bem duro, e aí esses de mercado que a gente compra, às vezes uma semana a gente deixa guardado, e às vezes dura mais até, né? E é isso que acontece com todos os processados, tudo que é embalado tem seu grau de processamento, e o que vai deixar aquele alimento mais conservado é o tempo de prateleira, que para o comércio é melhor, né? Para as indústrias é melhor. Quanto mais tempo na prateleira, mais eu consigo faturar com esse... Tá, então o açúcar demarara e o açúcar mascavo, eles são o mascavo é o melhor? Eles são os melhores. Eles são o que menos passa pelo processo de refinação do açúcar. É, o mascavo pra mim eu acho... Ele é um pouco mais forte. É. Eu tenho um pouco de dificuldade. Ele é mais... O demarara é mais suave. Mais suave pra mim. Então eu gosto de tomar, adoça bem o demerara, você bota um pouquinho assim, ele fica bem docinho. A Keila perguntou sobre o refrigerante zero. O refrigerante zero, o que que acontece? Quando a gente tira uma coisa do refrigerante, a gente precisa compensar essa coisa que a gente tirou. Então eu tirei o açúcar do refrigerante, eles vão querer compensar com outra coisa. O que que é outra coisa que normalmente, tipo, ou tem muito açúcar ou tem muito... Sal no alimento. Ah, o sal? Então, se você for pegar a tabela de um refrigerante, que é zero açúcar, você vai ver o teor de sódio dele é elevadíssimo. Ah, então tem mais sódio refrigerante zero. Que é para poder conservar por mais tempo aquele refrigerante. Ah. E daí diminui coisa e aumenta em outra. Então ele não... Ele tem o adoçante, pensar, né? E ainda o sal, o excesso de sal. Daí se for pensar, ele não acaba que... Elas parecem, não ajudam em nada. É, o certo é não tomar refrigerante, né? Porque o refrigerante é péssimo, né? É, tem algumas pacientes minhas que gostavam bastante de refrigerante. Daí uma das opções que elas conseguiram fazer a adaptação foi pegar água com gás. E colocar uma rodela de laranja, uma rodela de limão, umas fatias de gengibre. Porque daí é aquele gásinho que fica, que dá a sensação, que dá o prazer pra pessoa. Nossa, eu nunca experimentei água com limão e gengibre. Deve ficar gostoso, né? Fica aromatizada e com um gásinho que dá a mesma sensação do refrigerante. É legal. Eu vou tentar fazer. Tá querendo já reduzir a quantidade de refrigerante que toma durante a semana. Então, ok, Keila, uma dica pra você. Vai substituindo e depois fala pra gente como que foi essa substituição. É legal, gostei. Eu vou tentar fazer isso aí. Porque às vezes eu tenho vontade de tomar o refrigerante. É muito difícil eu tomar, mas às vezes eu tenho vontade de tomar o golinho. Então se for pra tomar, que seja uma coisa saudável, né? Pode ser também. Feito em casa, né? Não sempre. Né? A Edivânia perguntou aqui, a beterraba ela tem fama de ter muito açúcar. Qual é a porção ideal a ser consumida em uma refeição? A beterraba, ela é rica em várias coisas que são super boas pra gente, então a gente não deve cortar elas. Normalmente, eu uso bastante beterraba nas minhas saladas. O que que vai de porção?
uma beterraba pequena tem, ela é, dá umas 50, 60 gramas. É uma porção que dá para você fazer para o seu almoço. É para uma pessoa. Ela rende bem. Para uma pessoa. Ela rende bem. Se você for misturar ela com uma alface ou com uma cenoura, você diminui a porção dela. Então, em vez de eu usar 50, 60 gramas, eu uso 30 gramas. Que dá metade de uma beterraba pequenininha, assim, um pouco menos da metade. É uma porção ideal. Ah, então tá. E tem diferença, Bruna, dela cozida para ela crua? Ela cozida, ela perde alguns nutrientes. Então, tem alguns nutrientes, tem alguns alimentos que com o cozimento elas perdem no vapor alguns nutrientes. Não que ela vá perder toda a sua propriedade nutricional, mas de diferença sim, nutricional é bem pouca, não é muita. Não? E dizem que cozida engorda menos. Não. Não tem nada a ver? Mesmo efeito. É? E a batata? A batata, não a batata doce, a batata inglesa. A batata inglesa é questão do carboidrato também. Ela tem mais. Ela é um carboidrato simples, então ela vai ser absorvida mais rápido. A batata doce, a batata salsa, ela é um tipo de carboidrato classificado como carboidrato complexo. Ele vai demorar um pouco mais para ser absorvido pelo nosso corpo. É, a Keila perguntou aqui. É, vocês estavam falando sobre... Vamos falar depois sobre o óleo, uhum. Né? Porque eu falei da batata e lembrei do óleo. Vamos falar uhum. sobre o melhor óleo para cozinhar, para uhum. inserir na alimentação. Vocês estavam falando sobre o açúcar, eu uso o xilitol, é bom? O xilitol é um tipo de adoçante que ele não é 100% recomendado. Não que ele, perto dos outros, ele é um dos melhores. Dos adoçantes, ele é o mais indicado, vamos dizer assim? Eu uso também o xilitol. Ele dá uma ardência na boca. É que ele é mais forte, né? Então não é que ele seja o mais recomendável, mas entre a classe dos adoçantes, ele é o que está mais próximo para o aconselhável que a gente fala. Ah, entendi. Entendeu? Ele é o que, como é que eu faço de maneira mais fácil, que menos tem processamento. Então, tipo, ele é um pouco menos processado que os outros. Mas o xilitol, ele é um açúcar ou é um eu não entendo ainda o que é xilitol. O xilitol é um tipo de açúcar processado para adoçante. Aham, e ele vem de quê? Vem de algum tipo de planta, de um... São... Pode continuar. São componentes que vêm do açúcar mesmo. É uma mistura que a própria indústria faz. Então tá. É, sobre o xilitol, o óleo. Fala para mim sobre o óleo de soja. Tá? Uhum. Óleo de soja, eu agora tô usando banho de porco em casa. Uhum. E às vezes eu uso óleo de coco, às vezes. Uhum. Né? Mas não é todo mundo que gosta. Me fala sobre esses óleos. Os óleos, o óleo de soja é o menos recomendável, né? Que ele é o que mais produz gordura saturada. Então, o óleo... Pode continuar. Pode, já deu um horário. Não, é que... Ele está muito interessado, o Emerson, sobre emagrecimento. Acho que ele está querendo perder uns quilos. Ele disse que sim. É, então... Eu acho que ele está querendo essa marmita. Você quer pegar aquela? Ele está querendo. Eu acho que já dá um garfinho. Tu trouxe o garfinho descartável? Agora eu não trouxe. Ah, Emerson, então tem que levar para casa. Então, o óleo de soja é que quando ele esquentado, ele produz mais gordura saturada. O que vai aumentar nas nossas taxas de triglicerídeo e colesterol. Que para a mulher já não ajuda muito, né? Que dependendo da idade, a gente já pelo a diminuição do estrógeno, ele já aumenta. Então, o que é mais recomendado? Óleo de canola, óleo de coco também é bom para fazer cozimento. O azeite de oliva, que todo mundo acha que daí é melhor para cozimento, quando ele em temperatura muito grande, ele produz também saturação. Uhum. Então ele também vai produzir toxinas para o nosso corpo. Então ele é bom para salada. Cru, isso, né? Para fazer cozimento, não. Uhum. É do jeito que ele vem, temperar isso. Na salada. Aí não é precisa. Bom. E também assim, a gente pode cozinhar sem a gordura, né? E só acrescentar depois o azeite, assim, pode, na saladinha. Uhum. Fica muito bom. Então é isso, gente. Vamos estar encerrando. Vocês têm mais perguntas? Vocês coloquem aqui. Se a gente não responder aqui ao vivo, a uhum. gente responde depois, né? A Bruna responde. Responde. E aí, quem quiser entrar em contato com a Bruna,
tem um telefone? Tem Bruna? Um WhatsApp, é o 996631300. Nós temos o cartãozinho, tem o Insta também da Soulfit, que eu sempre estou colocando as marmitas que eu faço, postando sobre o cardápio, que é nutri.brunaborba, que é no Face e no Insta. Ele consegue ter acesso lá. Brunaborba. Então tá, então vamos deixar aqui depois nos comentários para vocês querendo entrar em contato com ela. E não é só para emagrecer, né? É para manter uma alimentação saudável, ter um acompanhamento. Porque é tanta bobagem que a gente come. Na minha época era tão difícil, o acesso às coisas mais processadas era mais difícil. Então o que era mais natural geralmente estava em casa e hoje em dia é o contrário. E se alguém tiver alguma dúvida ou quiser fazer alguma pergunta, não só sobre as marmitas, mas sobre alimentação, que quiser alguma dica, alguma coisa, pode também estar entrando em contato que eu passo lá algumas dicas. É isso mesmo. Ó, o cartão, Bruna, a Adriana tá falando. Né? Mas a gente coloca a fotinha do cartão aqui nos comentários, né? Mas então, é isso. Gente, muito obrigada por vocês estarem aqui. Bruna, mais uma vez, muito obrigada. Que Deus abençoe bastante aí a sua gestação, né? Muito e agora obrigada. São dois que você vai ter que alimentar, mas aí você já está preparada. Eu sei que da alimentação, ó, tá tudo ok. Muito obrigada pelo convite. Deixar um abraço para todo mundo que eu cheguei em casa e todo mundo briga comigo, para as minhas amigas, para minha mãe, pro meu pai, para todo mundo que tá assistindo. E agradecer a vocês de novo pelo convite e sempre que precisar pode me chamar. A gente que agradece. Vamos marcar aqui uma live sobre... uma live fazendo comida. Podemos. Parabéns. Marcar. Você está cada dia mais linda. Obrigada. Obrigada, Adriana. Você também. Gente, tchau. Um beijo para vocês. E até semana que vem, na quarta-feira, às 19 horas, tá?